Rapaziada, e essa comparação aí do Neymar e o Estevão aos 17 anos, mano? Tem muita gente aí que tá falando, ah, não tem como comparar, é impossível, Neymar muito melhor e tal. E tem muita gente que tá falando que o Estevão, de fato, foi melhor que o Neymar. Vamos ver os números, mano. O Neymar aí em 2009, com 17 anos, pelo Brasileirão, ele jogou 33 jogos, fez 10 gols e deu 7 assistências. E teve 16 participações aí em gol. Já o Estevão na atual temporada, em 21 jogos disputados, fez 8 gols e deu 7 assistências. Além de 15 participações aí em gols. Agora se liga no que o Palestra News falou. Já falei no Twitter e vou falar aqui de novo. Estevão com 17 anos é mais jogador do que foi Neymar aos 17 anos. Vai ser melhor? Não sei. Tem potencial para isso? Sim. Craque. Então, rapaziada, muita gente aí tá falando que Estevão já é mais jogador que o Neymar com 17 anos, e tem muita gente que tá falando que não vai chegar, que Neymar já era genial, que não tem como comparar, enfim, que os números não sei o quê, que números é uma coisa, a genialidade é outra, enfim, rapaziada. Muita gente tá falando essas coisas aí, e cada um tá defendendo aí seu argumento, né? Que Estevão é melhor porque foi precoce, convocado recentemente aí pra seleção brasileira, enfim, não sei o quê. E a galera que tá defendendo aí o Neymar aos 17 anos, né? Que fala, ah, pô, quem viu, viu, né, parceiro? Que Neymar jogava demais, enfim, que não sei o quê. E eu quero saber a sua opinião, rapaziada. O que é que você acha disso aí, mano? Você acha que o Estevão é melhor que o Neymar aos 17 anos? Ou você acha que não tem como comparar? Neymar era diferenciado? Quero saber a opinião de vocês aí, mano. Deixa aí nos comentários, se inscreve no canal que é muito importante. Vamos ver aí, né? Porque tá dando o que falar isso aí, rapaziada. A gente não pode negar que Estevão, ele é diferente, rapaziada. Se tá comparando com o Neymar, mano, é porque o cara é diferenciado, de fato. Mas enfim, né, rapaziada? Quero saber sua opinião. Deixa aí nos comentários, se inscreve no canal, deixa seu like. Tamo junto, até o próximo vídeo.